Redação, estamos aqui em Barreto, estamos com o vocalista da banda Massacration. Oi! Há quanto tempo tem o Massacration? Massacration tem 43 anos de estrada. 43 anos, cara? Isso. E, tipo assim, cara, como é que foi essa coisa de outras bandas comporem músicas que são de vocês? Como é que foi essa coisa de eu roubar as músicas de vocês, assim, cara? Isso é natural, né? O Massacration é a maior banda de heavy metal do universo. Várias bandas querem pegar carona no nosso sucesso, como bandinhas como Black Sabbath e Manowar. Não temos relações com essas bandas porque eles roubaram músicas do Massacration. Massacration veio do Brasil mesmo, cara? Ou vocês? Sim, Massacration é nacional. E a influência europeia, como é que pintou isso aí em vocês, assim? Na verdade, nós influenciamos os europeus com nossa música. Bandas como Judas Priest e o próprio Black Sabbath são influências fortes de Massacration. Caramba, e os discos de Massacration? Nós temos lançado 5 discos, só que o orçamento era muito baixo e só saíram 5 cópias de cada disco. Só nós temos as cópias. Caralho, mano. É... Não consigo falar, cara. Vamos lá. Sério. Então vamos lá. Vai lá, gente. Videoclipe de Massacration. Temos 3 videoclipes. Falar quais são as músicas? São 3, Metal Massacre Talk, Metal Bucetation e Metal Milkshake. Isso eu queria perguntar, qual é essa coisa assim, essa conotação da mulher, entendeu? De colocar sempre as coisas da mulher nas músicas do Massacration, Bucetation. Temos uma música que fala especialmente disso, que é Metal Bucetation. Uma música para conscientizar os jovens para pararem de se masturbar. E comerem buceta. Exatamente. All the nation, stop the punitation. E all the nation, fuck the bucetation. Caraca, muito foda. Massacration é também conscientização para os jovens. Muito foda. Valeu, mano.